Amigos e amigas do meu canal, já estou de volta trazendo para vocês a última atualização da enquete UOL do falso paredão do BBB22. Quem você quer mandar pro quarto secreto? Arthur, Linda Quebrada, Gustavo ou Eliezer? E o que você faria se você fosse para o quarto secreto? Deixe no comentário que eu vou dar um coraçãozinho para você. Aproveite e me diga de qual cidade você assiste o reality show da Globo. Deixa muito like nesse vídeo. Me ajude a bater uma meta de 1000 likes até a hora da eliminação falsa. Em quarto lugar, continua Eliezer com 2,57% dos votos. Na terceira posição, Gustavo com 11,63%. Em segundo lugar, Linda Quebrada, com 20,24%. E o Arthur, em primeiro lugar, com 65,56% dos votos. Em todo caso, quem está indo para o quarto secreto é o Arthur Aguiar, que está sendo mais votado pelo público. Deixe o like no vídeo, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações. Fica com Deus, até o próximo vídeo.